firmeza. Mano, de Ubris. Impacto de sangue. Oxi. Foi isso, Gustavo. Ele tem Ubris. Mano, que ângulo mentiroso. Esse aqui ele olhando pra parede, né? Dois idiotas rilando na cheque do lado da Chase, né? Mano, que na cheque, velho? A gente tava rilando no gancho, você é burro? Filho da puta. A Lívia caiu igual bosta aqui. Caralho, me travei no palco dele. Só tem uma LT. Será que vai ser o primeiro cara que a gente vai cair que vai ter um ping resistão assim? Mano. Esse cara é pra jogar na loteria. É, meu Deus, ele não ligou. Dropa, dropou. Foi no elo fraco. Eu tenho Tenacity. Tem Tenacity? Tá. Lívia, lupa 5 gente. Eu morri, mano. Vem cá, Bojack. Aqui, break. Como você morreu? Você tá de pé. O cara tomou sabotas, mano. A Lívia sem a vida dela tá nada. Sabotas. É sabota? É caixinha, caixinha, mas é sabota. A Lívia sem a vida dela é o quarto charme do Gus. Eu tava dando da perda. Esse cara é muito esperto, velho. Eu vou salvar ali. Vai, salva, salva, salva. Salva. Ah, ele veio pro Jean, ele vai dar pop. Tem não tem pop. Botou um. Não. Ele botou o portal do TP. Do TP. É, voltou o Gus, voltou o Gus. Tunelar, vou morrer, não tem nada aqui, não tem pallet. Como é que você tá ali? Ele vem em mim, Liv, ele vem em mim não. Só tenta subir. Vem cá no meio do mapa e a gente te rila. No bug. Me falaram isso na outra vez, eu fui, não me rilaram, eu morri, velho. Tem nada, 7, né? Não. Tá, mas você morreu, você é burra. Eu sou burro o quê? O cara que sabotou o gancho tava pra mim, velho. Eu não tô vendo um bom totem, até um azul. Ó, agora que eu vi que o Demogorgon é aspirante a Tafarela, ele tem a coleira no gancho. Da hora, é o Vand contra a gente mesmo. Eu só vou morrer 8 segundos aqui. Morre não, tô aqui no 8 pra te atacar. Nossa, tu fez com o streak, velho! Que burro. Pô, roda essa pedra, eu duvido se eu dar essa pedra. Ah, não chega não. Nossa! Espero que ele voltou, né, meu gosto? Voltou nada. Volta aqui, já. Não, vou esperar ele voltar pra te tirar. O pick do ano aqui, mano. Caralho, mano! Que caralho, é isso? Mano! Insista. Vou pro Tinder do demo na outra parte. Bot deck. Peguei. Valeu, ai, meu pai. Tá vendo ele ali? Ele tá no meio do mapa, ele vai no. Puta que pariu, velho. Foi no Vano. Tem cheque ainda? Eu não dou. Tem W pra cheque, mano. Tô nem aí. Tem uma parte no. Caralho, esse cara é muito bom, velho! Ele é muito, vai muito longe, mano. Esse cara aqui é muito bom, ele é muito bufado, tá, velho? Mano, eu nem sabia que o Demogorgon ia tão longe no Dash, velho. Você não vai upar o Billy nesse aniversário, não, né, Burr? Se Deus quiser, não, mano. Tem que. Não pode cometer os erros do aniversário passado. Você e o Demolition pegando 10 mil bullet killer. Ó, eu peguei o quê? Uns 400 na Micaela. Não, tô falando 400. Que nesse aniversário tem que pegar de serve, mano. Porque os de killer você não vai usar, velho. Eu sei. Fica estourando, pega 100, tá ligado? Só pra deixar. Sim, aí, porra, só pra mil. Ser humilde, eu vou pegar 500. Ah, vou pegar um pouquinho só, não vou levar. Mil é foda. Minha build tá muito foda. Nossa, mano. Nossa, minha. Não, falta enfeitiçado aqui. Eu tô de alerta. Ele tá vendo a cheque, eu acho. E parentesco. Eu tô Max na cheque aqui, mano. Eu abençoo ele. Deixa os portões comigo, galera. Socorro, ele me viu no base. Sabe que eu saio. Por que eu tô gritando sem parar, mano? É o Wesley, vai aparecer? Gustavo. É mano, eu tô de dramaturgia, DH, Botanic e Object of Obsession. Vai dar pior que a tô na merda aqui, tá bom. E Reactive Healing, tá. Mano, a firmeza faz o quê mesmo que eu não lembro que vocês falaram? A da Jane. Não sobe pro eu tô aqui perto antes de cair na pallet. Na Jane, ah, firmeza? Que, não sei. Foda que ele tá vendo minha hora. Tô... Ativa se você, se você apertar start aí. Se você apertar não, start não, aí, você vê. E ele virou pra mim! Mano, ele não tomou stun, mano. Que porra foi essa? Tem que encher dois steps, eu gosto. Não é bom.
Ah, não que vai mudar algo, né? Calma. Tem alguma coisa pra cá? Tem um trator só. Não sei, esse trator tá bem maneiro. Tá, ele te guivou na dead zone e vem em mim, mano. Ele me perdeu no chão das terras. O Shen tá 9-9 aqui. Vou na main, Augusto, se quiser. Oh, o que é esse cara? Caralho, tu tem dois boom, mano. Sim, na outra eu tava com de cura. Tem o Vandir, Micaela, careca. Vou pegar o Jean. Calma aí, Gus, calma aí, ele tá indo. Olha ele bicando ali, ó. Cadê o step, ele não me vê. Tá comigo na main já, pode ir. Não, ele não chega. Ah, vem. Não, eu não vou entrar, não vou entrar. Pode entrar. Ele não... Ele foi mesmo. Confiei o generator. Ah lá, agora tomou stun. Eu acho que tinha bugado só. Lá. Caramba, dois vem no 3. Nossa, vilão! Aqui parou, meu pai. Eu popei um e tinha esse. Hein? Relaxa, que ele, o Gen tá 8 metros menos barulhento, Olivia. Tamo safe aqui. Nossa! Ele foi muito mal! Tá ficando no mapa, mano. Ah, não! Nice, fiz minha missão. Mano, a Cautri tá dropada, tá? Eu dropei só pra fazer minha missão, mano, porque eu fiquei com medo dele no meu comentário. Pega o Gindaman, pega o Gindaman, cadê o cara? Eu pego, eu pego. Tem cheque, tem cheque. Eu vou meter a tech mesmo. Toma, hein? Esse cara tem cara que toma, né? Espera aí, espera o Furo Gustavo aqui na porta. Ele vai abrir a porta perto da cheque. Não, mas pra fazer a tech não tem. Muito forte. Tacar o spray na cabeça dele. Oxi! A Lívia foi de team. Nossa, ih, a Lívia bugou forte, mano. Nice, Bulge. Ih, ele errou. Nossa, ele errou! Tem clorofobia, tá com uma né? Caixa na mão, agora que eu vi. Tá com playtime, Zolva. Só quero, só cai longe do Daze, mano. Ih! Pulei, vilão. Alguém ficou, ah, mano? Ah, ele é troll, mano. A Talba já caiu. Eu vou abrir o outro, Ai, aceitei. Muito skill. Oxi, vamos a caminho, mano. Fiz ele pular a paleta, eu salvo. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. A Lívia ficou. Não, ele não tem visor, né? Eu acho que eu só tô... Não, mano, tinha três pra tancar, velho. Olha lá, o Esca lá. Também, mano. Tem um Vandy. Por que vocês não usam banner e badge de casal? É verdade, né? Eu uso do Billy e do Deathslinger. Sim. Ah, nem vi. Meu tô. Casal é a casa do Thompson. E o fundo é o Deathslinger, né? Por dentro. Isso é verdade, você consegue usar seus dois main, né? Dois main, mano. Tem o Deathslinger de costas e a casa do Billy ali, ó. Eu tô usando a badgezinha da flor e o campo florido de banner. Que fofo. É. Aí, pessoalmente, você é um careca bombado. A gente nesse daí, mano. É trisar. Vocês estão usando esse também? Eu estava usando. É sério? Usando. Mentira, é mó bonito. É sério que eu estou usando. Ah, é isso então. A florzinha brocha é legal. Mas é. Ele tem que gastar mais um face, pra ajudar. Ó, oh, Balance, mano, no Toba, Autodidata, Streetwise e Repressed Alliance, bora. Autodinamismo! É outro S. Restrições. E esse é main, tá? Porque tem o bagulho no gancho. Ah, minha bicha tá legalzinha, tá de second dream. Eu tô de left mano, behind. Eu tô de plot twist, velho. Dele. Poxa, ele tinha descido, mano! Ele tinha descido lá no túnel! Cuidado. Olha, ô, esse cara é subiu, subiu, mano. Velho. Oh não, o que que eu faço aqui, filho de puta? Caralho, que foda. Ele tem corpo também, mano. Um zombie aqui. Ele tá com a perk do Trapper, tá? Pô, esse cara, ele... Skill check menor. Filho de uma corpo puta, ele. Sete, corpo eu levanto essa palete, eu levanto. Sobrou pra mim. Deixa eu curar. Um neve. Corpo um na check. Ele não gosta de usar a linguiça não, tá? Ah, ele vem. A música de Chase do Nemesis é muito da hora, né? Ela vê como uma build uma roubada, cara tá de Haunted. Pô. Ele tentou usar a linguiça. Ah, tentou usar a linguiça não, que... Em mim ela só veio M1. Me perdeu, ele foi na paz. Nossa, meu Deus. Agora é block nele. Eu gostei da minha build. Meu Deus, tá todos os zumbis aqui! Comigo, cara. Vocês são muito troll, mano. Na moral, mano.
tinha dois caras aqui, mano. Eu falei que eu tenho props e os caras viram na telinha. Oxi. Eu vendo os totens e os baús. Nossa, eu tenho animins, eu posso matar os zumbis e levantar, é verdade. Mano. Ah, tá bom. Nem mais tunei também, vagabundo. Ih. Vem, Bojack, vem, vem, eu levanto a parte. Nossa. Ai, ai, ai. Tem uns meio aqui, velho. Fala se ele volta, que esse cara é esquisito. Ele foi no... Não. Nossa, ele não quebrou de novo essa pallet, velho. Valui não. Pra caralho. Eu stunei e veio ela correndo, aí ele só falou... É, segunda vez que eu levanto essa pallet. Calma, eu levanto, você tá correndo, Lívia, eu levanto a pallet. Ah, não, ele quebrou. Tem debaixo da, debaixo da minha pallet? Não, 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 mas tem uma do lado. Dentro da main tem? Dentro da main tem. Embaixo da main não. Vai especular nele caído no canto do mapa. Vou levantar a pallet. Mano, ele odeia quebrar pallet, mano. Ele é anti-madeira. Ele passou por cima de mim, ele não me viu. Mano, sério? Ele passou pra mim todo do mapa aqui do set, mano. Ele sério? Eu vou fazer ele te achar, calma aí. Você não... Ele passou por cima de mim, ele não me viu! Eu nunca tive tanto valor em animins, mano. E é logo na random perk. Ah, eu tive bastante valor. Tá. Eu tenho repressed. Ah, tá. Não dá pra travar ainda. Onde você tá, mano? Em cima da main. Em cima da main? O Bojack? É. Eu vou aí. Que você quer saber do Van? É que até você chegar aqui já poupamos. A Lívia quer usar o Krubis, velho. Eu ia dropar uma pallet pra matar um zumbi, mas. Ah, tá, você quer anime. Tá muito longe. Eu vou abrir a check. Segunda injeção, tá? Mano, só pô, foge que eu vejo a hora da hatch, mano. Só vai embora. Left behind, Valui. Tinha um gancho do Alien? Ele é meio. Ele é ah, meio eu quero chiclete, ele, mano. Né? Ó o Nerd. Ele é chicletinho, tipo, singular. Pô, pô, se ele fosse esperto, ele conseguia te travar aí, não? É. Bora aí, block da barra. Aí, aí, eu salvo. Ele pegou tier 3, uma nada. Você ficou agachadinho entre o gancho e o bagulho, era só ele ficar parado. A minha build era melhor, foi mal, galera. Quem upou seu Bill? Minha build tava da nossa, hora. Nossa, o de Scavenger. Ah, merda, a hatch ali, ó. Toma. Porque a build da Lívia tá maneira, mano.